Fala, turma, bom dia! Bruno Tavares aqui. Esse é o canal Qual Sua Viagem? E hoje a gente tá aqui com ela, com a boneca, graças a Deus, de volta no canal, pra gente continuar aqui nas nossas andanças, nas nossas explorações pelo interior de São Paulo. Parei aqui bem de frente para uma usina de etanol, uma usina que se chama Itajobi, que é exatamente o mesmo nome da cidade que a gente vai viajar, né, que a gente vai conhecer hoje, Itajobi, que fica no interiorzaço de São Paulo. Só para vocês terem uma referência, pessoal, é uma cidade que fica próxima de Termas de Ibirá, Catanduva, mais ou menos uns 100 quilômetros de Rio Preto, né, São José do Rio Preto. Parei aqui porque, cara, eu achei essa paisagem bem bacana, porque mistura um pouquinho de terra com uma vicinal aqui do lado, com uma usina ali na frente, esse céu lindo, maravilhoso, que não tem uma nuvem. Cara, não tô vendo nada. Que a gente tem nossas famosas plantações de cana, né? Olha isso. Quase boa para colher já, hein? E eu gosto de fazer as introduções dos vídeos em lugares diferentes assim como esse, para que vocês tenham também um ponto de vista, né, diferente, e que isso ajude, né, vocês a se motivarem, né, a fazerem pequenas viagens, a saírem sozinho, enfim, né? Eu sou aquele tipo de motociclista, galera, que curto mais uma viagem sozinho. Quando eu falo sozinho, não é só eu. Eu falo que é só eu de moto, né? Mas eu curto tanto eu sozinho, mas eu curto também com garupa, tá? Então, o que eu não gosto muito são aquelas viagens que vai um monte de gente, sabe? 10, 15, 20 motos, aí tem que seguir regras, tem toda aquela questão ali de ser um pouco mais engessado. É claro, tem mais comunidade, você conhece as pessoas, se tiver algum problema, vai ter um monte de gente para te ajudar. Né? Esses modelos têm os seus prós e os seus contras, mas sendo bastante honesto, eu hoje tô procurando mais liberdade, tô procurando ali um pouco mais de independência. Então o meu momento de vida hoje é fazer viagens só eu, a boneca e a minha esposa ali como garupa, de vez em quando só, né? De vez em quando, porque infelizmente ela não consegue nos acompanhar sempre, né? Daqui a algum tempo, talvez eu possa ter uma mudança de perfil, talvez eu possa ser aquele cara ali que adora andar de bando, né? De várias motos, de comboio, mas por enquanto vamos aproveitar aqui a solitude. Beleza? Então, galera, vambora que tem chão. Vou dar a volta aqui para sair de volta nessa vicinal e a gente vai ali sentido Itajobi. Fechou? Vambora! Valeu! A gente gravou a introdução ali em cima, pessoal, que pegou uma imagem legal do pedacinho aqui da vicinal e da usina ali na frente. Vamos chegar um pouquinho mais perto para ver como que é? Aí, aqui é a usina Itajobi. Apesar do nome, ela ainda não fica em Itajobi. Ela fica numa outra cidade que faz divisa com Itajobi. Não vou lembrar o nome agora. E olha que legal, galera. Bem do lado da usina, a gente tem um posto que tem diesel, né? Aqui nessas duas primeiras bombas. E ali do lado o etanol, eu não tô vendo o símbolo de gasolina. Então, obviamente, é um posto que ele tá exclusivamente nessa via de acesso aqui da usina. Então é só para abastecer mesmo os caminhões, né? As colheitadeiras, as soçadeiras, os caminhões de vinhaça, né? Que são aqueles caminhões ali que transportam um fluido, né? Um líquido químico que faz parte ali também do processamento da cana-de-açúcar pro álcool, né? E obviamente tudo isso é movido a diesel, tá? Então vambora. Vamos só ter a entradinha aqui. Bora continuar. Look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know.
I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing. Galera, olha que paisagem top, cara. Simplesmente top. Aqui a gente tem uma plantação que, sendo muito honesto, eu não tenho a mínima ideia do que é. Será que é soja? Ah, eu acho que é soja, galera. Quer ver? Ela é peluda. Eu acho que é soja. Ou é soja, ou é algum tipo de feijão. E essa plantação vai até onde a vista alcança, galera. Lá no fundo a gente vê algumas matas, né? Que são matas nativas, que não podem ser tocadas. Ali daquele lado a gente tem alguns seringais, ali também. Aqui desse lado a gente tem cana. Ali tá a nossa moto. Famosa boneca. Quem é novo aqui no canal, essa é uma Harley 1200 Sportster, moto maravilhosa, visceral, seca de tudo. O único tipo de eletrônica que ela tem é só a injeção mesmo e o ABS. De resto, não tem nada, não tem controle de tração, não tem modo de pilotagem, não tem nada. Então, moto visceral, vibra, treme, esquenta, barulhenta, é desconfortável, mas é pura emoção, galera. Então, continuando, que a gente tem mais um pouquinho de mata, né? Lá para baixo é um pouco diferente a tonalidade, então não sei se talvez alguma outra plantação, mas eu acho que deve ser também dessa, não sei se é leguminosa ou oleaginosa, sei lá, vou nem arriscar, um feijão, uma soja, né? E aqui a gente tem uma vicinal bem gostosa que liga Ibirá, onde tem termas de Ibirá. É um local que tem águas termais e eles falam que tem propriedades medicinais. O pH da água é acima de 10%, acima de 10, e tem vanádio. Então falam que é uma água super top, né? E a gente está indo para aquele sentido. A gente tem mais uns 30 minutinhos de viagem. Tô indo bem tranquilo, bem sossegado, sem desespero, só para curtir mesmo aqui o nossa caminhada. Olha que legal. Bom, galera, vambora? Whispers in my hair, what you gonna do? So take it, kid, oh yeah. And chicken in your head, chip turn it all. She another man. Oh, belezinha. Eu adoro esses pedágios que não cobra de moto, galera. Sai direto. Galera, eu tive que parar aqui por conta daquela árvore. Olha que interessante. Verde aqui fechado de um lado, cana de açúcar do outro, vicinal aqui, vicinal ali, e apenas um ponto rosa ali se destacando. Olha que legal. Eu acho muito louco esses contrastes, sabe? Principalmente quando são contrastes naturais, né? Contrastes artificiais, tudo bem.
né, legal, enfim, mas um natural assim, sendo bastante honesto, para superar a natureza, acho que não tem. E aqui a gente tem o que me parece ser uma mistura de pé de mamona com esse negócio aqui. Estranho, feio. Vambora. Vambora que o sol tá a pino e tá com cara de chuva, hein? Tentem imaginar uma coisa aqui comigo. Rapaz, essa vicinal aqui tá movimentada, hein? Bom, tentem imaginar uma coisa aqui comigo, galera. Imagina se cada um de vocês tivesse uma propriedade dessa. Cara, no meio de uma vicinal super tranquila. Ali tem uma entrada com alguns coqueiros. Aqui tem alguns cavalos. Aqui a gente tem um açude. Nesse açude tem um pequeno pier. E tem até um pedalinho ali. Eu acho que pela câmera vocês não vão conseguir ver. Mas tem um pedalinho ali na frente em formato de cisne. Ali deve ser a casa principal. Painéis solares. Ali tem um curral, um estábulo para guardar os cavalos, enfim. E olha o barulho dos pássaros. Nossa, gostoso, né, turma? Imagina que maneiro seria. Eu acho super gostoso. Quem sabe daqui a uns 10, 15 anos, né? Agora não. Agora eu preciso de movimento, né? Ter um lugar desse assim para descansar, para passar férias. Para mim não faz tanto sentido, apesar de ser muito tentador. Porque, poxa, a gente tá super jovem ainda e tem tanta coisa legal no mundo para conhecer, né? Então eu não quero ficar pegado assim num único lugar. Mas quem sabe daqui a uns 15, 20 anos, né? Que delícia. Vamos trabalhar para isso, né, turma? Aqui tá a nossa boneca. Essa vicinal aqui não tem acostamento, então, em vez de deixar ela aqui, que é perigoso, coloquei ela aqui na grama mesmo. E vambora. Ah, turma! Chegamos em Itajobi. Logo na entrada da cidade tem a Câmara Municipal. Cara, quando eu era criança, eu não sabia a diferença de câmara para câmera. Ai, caramba. Mas, bom, vamos lá. Itajobi. Galera, cidadezinha bem pequenininha, né? De acordo com o último censo, que, se eu não me engano, é de 2010. E de acordo com o IBGE também, é uma cidade que tem aproximadamente 8 mil habitantes. Até que é relativamente grande, né? Comparada com outras cidades que eu fui.
Recentemente eu fui para uma cidade que se chama União Paulista, que tem 1.500 habitantes. Então essa é uma cidade relativamente grande. É uma cidade aqui que abriga moradores, né, trabalhadores, empresários, né, pessoas que trabalham, obviamente, no agronegócio aqui da região. Que cana-de-açúcar aqui é muito forte, galera. Cana-de-açúcar e cítricos, né? Laranja e limão, principalmente. Aqui a gente tem a igrejinha central da cidade. Vamos dar a volta aqui para ver ela. E galera, um assunto que eu queria comentar aqui com vocês. Um ponto positivo e um ponto negativo dessa moto. Eu vou encostar aqui e eu já comento com vocês. Vamos lá. Para aqui na sombra, né? Outro ponto negativo, é difícil pra caramba achar o neutro da moto, galera. Aí. Bom, primeiro ponto negativo aqui da moto é que ela é bem barulhenta, né? Então o fato dela ser barulhenta, tu acaba não percebendo ruídos externos, né? Então quando a gente pilota, né? Quando dirige, quando pilota, principalmente quando pilota, tu não deve confiar só na sua visão, né? Tu tem que confiar na sua audição, né? Então, escutar um barulho de um carro querendo te ultrapassar ali pela esquerda ou pela direita, se o cara for um safado querendo ultrapassar pela direita, né? O barulho de outras motos. Enfim, você tem que ficar atento ali a barulhos externos. E com essa moto aqui não dá pra ouvir muito, galera. Então é um ponto negativo que, se você não tiver atenção, tu acaba se estrepando. E um ponto positivo também é o fato dela ser barulhenta e chamar atenção, né? Então quando eu tô chegando ali num cruzamento, quando eu tô chegando num lugar ali que é importante que as pessoas me vejam, todo mundo vai me ver por conta do barulho, né? Então isso é bom, né? Mas isso é bom só pra quem tá na frente, né? Quem tá atrás eu preciso escutar. Quem tá na frente, ok, a visão ela me ajuda e as pessoas vão me ver, né? Então é um ponto positivo e negativo que eu redobro a atenção, né? E é um ponto que eu não tenho tanta preocupação, principalmente no lado negativo, quando eu tô com a scooter, né? Quando eu tô com a DV, né? A DV é super silenciosa, então eu consigo escutar, por exemplo, uma moto chegando a 50 metros de distância, né? Outro ponto negativo, galera, eu não tô aguentando aqui de calor, cara. Essa parte toda da minha perna aqui deve estar fervendo uns 75 graus, pelo menos. Tá quente. Se eu pingar uma água aqui nesse escapamento, ele ferve na hora. Então é um outro ponto negativo também. Mas não me entendam mal, galera, não tô falando mal da moto, tá? É uma característica dela, tanto a questão do som, tanto a questão da temperatura. Outro ponto aqui também negativo é a vibração. Então se eu fico muito tempo aqui, cara, meus dedos formigam tudo aqui. Então eu tenho que ficar, né, pelando assim a mão para o sangue voltar. Mas apesar de eu estar citando ponto negativo, não estou falando mal, porque é uma característica da moto, tá? Então quando eu comprei ela, eu comprei ciente disso e é o que eu queria, tá? Pode ser que daqui a algum tempo eu encho o saco de estudo e queira uma moto que não vibra, que não esquenta, tem refrigeração a líquido, não vibra. Pode ser? Pode ser. Mas por enquanto, cara, pra mim tá maravilhoso. Mas é um ponto importante aqui que eu queria trazer pra vocês, principalmente pra quem tem interesse em comprar, em ter uma dessa no futuro, né? E eu não falo só desse modelo, que é uma Sportster 1200, né? Eu falo também das 883, tanto da R, da Iron, enfim, toda a linha Sportster, né? A linha antiga, né? Não tô falando da Sportster S, né? Essa nova, da Harley, que realmente ela tá super tecnológica, toda cheia de tecnologia. Praticamente não vibra, o barulho dela é muito mais controlado, né? Inclusive, já pilotei essa moto, tem vídeo aqui no canal, vou colocar nos cards aqui para vocês, tá? Eu falo das antigas, das motos raiz mesmo, tá? Old school. Essas daqui
tomem bastante cuidado. Inclusive aqui no canal tem uma avaliação dela aqui para vocês. Beleza? Bom, vamos dar mais uma volta. A gente acabou de chegar aqui na cidade, cidadezinha pequenininha, mas vamos ver o que, que a gente tem por aí, né? Aquele tiozinho sentado ali que tá com o pé em cima da Kombi deve estar falando. O que é aquele louco tá falando sozinho ali? Vambora. Olha que casa legal, galera. Bem apertada no muro, mas aparentemente bem bonita, hein? Se é bonita assim na fachada, imagina lá dentro. E galera, sei não, viu, se essa cidade tem 8 mil habitantes, cara, eu chutaria, pela estrutura que eu já vi até agora, e com aquele visual ali cheio de casas ali na frente, eu chutaria uns 15, 16 mil habitantes. Se bem que é muito difícil, né, a gente ter uma estimativa com uma margem de erro pequena, né, cara? Porque, por exemplo, eu moro em Rio Preto há 3 anos. Nunca bateu na porta da minha casa ninguém do censo, do IBGE, para fazer aquela pesquisa, né? De quantos moradores, né, tem nessa casa, quantas geladeiras, quantas televisões. E nem quando eu morava em São Paulo, né? Então, sei lá, eu nunca vi, né? Então acho muito difícil ter essa estimativa, né? É claro que tem outras maneiras também, como por exemplo, cadastro da Receita Federal do CPF, imposto de renda. Ah, galera, eu acho que aquela igreja lá que a gente encostou, ela não é a central da cidade. Eu acho que a central da cidade é aqui, cara. Primeiro porque ela tem uma aparência mais... Não vou falar bonita ou feia, cara, mas ela tem uma aparência mais robusta e fica aqui onde tem mais movimento, né? Então, provavelmente sim, essa daqui deve ser a principal da cidade. Tá em reforma. Tá precisando mesmo, porque a parte de cima ali tá feia pra caramba. Grande, que tem umas casinhas legais. Olha o tamanho dessa igreja. Mas de fato ela me parece bem antiga. Olha o desenho dela. Paróquia São José. Ah, aqui vai ter algum evento. Olha isso. Ah, galera, aqui tem uma pequena feira vendendo frutas, pães, doces. Olha isso. Pastel, óbvio. Queijo. Agora vamos dar uma olhada o que tem ali. Opa! Nunca viu? Fica à vontade. Habilidade, mais de conforto. Você fica meia hora em cima dela, você sai assado. Ela vibra muito, né? O problema é se tiver problema de coluna. É, se tiver hérnia de disco, esquece. Bom dia, bom dia. Bem? Tudo bem? Hã? Bom dia. Tudo bem?
Isso. Tá tomando umas cachaçinhas, mas... A cachaçinha? É bom, né? Galera, essa daqui é uma pracinha. E aqui fica o tributo aos sertanejos. Aqui tem uma violinha, tá bem destruidinha, mas ela é feita de metal, vamos ver. É, feita de metal. E aqui tá fazendo um tributo aos sertanejos Lio e Léo, Zico e Zeca, Vieira e Vieirinha e Abel. Não tenho a mínima ideia de que sertanejos que são esses, mas... devem ter sido pessoas expoentes, né? Pelo menos aqui da região. Aquele sertanejo raiz, né? Mas faltou criatividade nos nomes, né? Lio, Léo, Zico, Zeca, Vieira, Vieirinha. Só o Abel ali que é um pouquinho diferente, né? Voltado ali pro tema bíblico. Vambora! Falou, meu amigo! Fica com Deus! Ó, oh, cachaça só à noite, hein? Só à noite, é. Falou, meus queridos! Fica com Deus. Tchau, tchau. Opa, agora. Os tiozinhos ali comentando da moto. Falando, nossa, nunca vi uma moto dessa aqui e tal. Essa moto aqui chama atenção, galera. Não é tão comum, né? O tiozinho perguntou ali pra mim. E esse monte de câmera aí? Que ele viu a câmera do capacete. Aí eu fico com a câmera também pendurada aqui no braço, né? Câmera fotográfica. E ele falou, e esse monte de câmera aí? É por causa dos assaltos, né? Você tem que filmar assaltante e tal. Eu falei, não, rapaz. Não é por isso não. Daí eu falei que eu faço conteúdo pro YouTube. E ele, ah, entendi. Mas ninguém mexe com essa moto não. Eu falei, graças a Deus até hoje nem olharam. Esse é um tipo de moto que a bandidagem passa longe, né, galera? Moto pra bandida é moto speed, são as motos trails, né? Mas Harley, muito raro, muito raro. Tanto que, só pra vocês terem uma ideia, eu paguei R$1.300 no seguro dessa moto. Incluindo PT, galera. Por acidente, né? Nem só de roubo, por acidente. Então... moto bem tranquila. Esse foi um dos motivos também pelo qual eu escolhi ela, né? É, galera, essa cidade aqui não é pequena não, viu? Chutaria de 15 a 20 mil habitantes tranquilamente. Provavelmente ali a fonte que eu consultei tá super desatualizada. Oh! Super desatualizada. E até agora eu não tomei nada. Então vamos caçar um lugar aqui pra tomar alguma coisa. Galera, eu fico pensando, cara. E não foi uma reflexão que eu tive só hoje, mas é uma reflexão que eu tenho todo final de semana, né? Quando eu venho gravar, né? Quando eu faço essas viagens. Obviamente, eu tenho um compromisso de trazer esse conteúdo para vocês aqui uma vez por semana. Mas, cara, eu não ganho dinheiro com isso, pelo menos não por hora. Então, eu tô fazendo mais mesmo por autoconhecimento e por hobby também, né? Mas uma coisa que eu fico pensando, cara, é o tanto de cultura, né? Que nós, que moramos em cidades maiores, né? E quando eu falo cidades maiores, é cidade que tem acima de 50 mil habitantes, por exemplo, né? 50, 100, 200, enfim, né? Que deve ser a maioria das pessoas que assistem aqui os meus vídeos, né? Então imagina o tanto que a gente não pode aprender com essas pessoas, né? Que moram no interior e aprender em todos os sentidos, tanto culturalmente, tanto com relação na visão de vida, a simplicidade. Não simplicidade num sentido pejorativo de ser simplório, mas sim de dar valor e realmente se importar com o que faz sentido, né? E não se importar e não esquentar a cabeça com coisas supérfluas ou com situações ali que estão totalmente longe do nosso controle, né? Então, sempre é um aprendizado, sem dúvida. Hoje eu sou uma pessoa muito melhor comparado com a pessoa
de quando eu comecei a gravar os vídeos, né? Então hoje eu tenho mais de 35 vídeos aqui no canal, mais de 35 cidades diferentes, né? Então quem quiser ver mais conteúdos assim como esse aqui no canal, eu vou deixar as playlists aqui para você. Tem uma playlist só de Harley, tem outra playlist só de Honda DV, né? Então escolham ali a playlist que vocês se interessam mais. E é isso, galera, vou continuar nesse objetivo aqui. Esses vídeos dão muito trabalho para gravar, galera. Então eu dedico tempo, esforço, dinheiro, né? Porque eu não ganho nada na plataforma. Então o mínimo que eu peço aqui para vocês é para vocês se inscreverem no canal, curtir o vídeo, comentar se vocês puderem e compartilhar. Esse pacotão ajuda bastante o YouTube a entender que o meu conteúdo é relevante e ele vai distribuir para mais pessoas, né? Então distribui para mais pessoas se inscrevem, isso vai se tornando exponencial e daqui a pouco a gente está vivendo, né, em situações muito melhores do que a de hoje. Fechou? Então, galera, grande abraço a todos, né? Um beijo no coração de todo mundo que ficou comigo até comigo, enrolado comigo aqui até o final. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.